Bem-vindos a este guia técnico sobre o DYSON SV12. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu DYSON SV12 está a fazer um barulho estranho durante a limpeza. Este sintoma pode indicar que é um problema com o motor ou com os componentes internos do aspirador. Se não resolveres a tempo, o barulho pode piorar e resultar em danos maiores, fazendo com que o teu aparelho deixe de funcionar. Para resolver este problema, vais precisar de algumas ferramentas, como uma chave de fendas, um soprador térmico, um multímetro e, claro, um pouco de paciência. Para começar, desliga o DYSON SV12 e assegura-te de que está completamente seco. Em seguida, usa a chave de fendas para remover os parafusos da parte inferior do aspirador. Faz isso com cuidado para não danificar as peças adjacentes. Uma vez abertos os parafusos, levanta a tampa com cuidado. Agora, verifica o interior do aspirador. O componente que normalmente causa este barulho é o motor ou a ventoinha. Localiza o motor e observa se há alguma obstrução ou dano visível. Se o motor parecer danificado, precisas de o remover. Para isso, desconecta os cabos com cuidado, lembrando onde cada um vai. É importante não forçar os fios para evitar danos. Depois, usa a chave de fendas para soltar os parafusos que fixam o motor no lugar. Retira o motor com cuidado, evitando que outros componentes se soltem. Agora, substitui o motor danificado por um novo, fixando no lugar e reconectando os cabos exatamente como estavam. Verifica se está tudo bem ligado e, antes de fechar o aspirador, faz um teste rápido para ver se o barulho persiste. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Após ter certeza de que tudo está em ordem, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos. Para evitar que o problema volte a acontecer, é importante fazer manutenções regulares. Limpa o filtro do aspirador frequentemente e verifica se há obstruções nos tubos. Assim, garantimos que o teu DYSON SV12 funcione sempre como novo. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.